foi da base do Bahia. Olha o Ítalo. Além da derrota, o quinto jogo sem vencer, com 3-0, o saldo também é muito prejudicado. E isso pode ser decisivo para uma classificação. Passe feito ali na ponta esquerda. Vai trabalhar ali o Elivelton. Olha que passe muito bom. O Ítalo jogou a bola. Tinha tudo para finalizar. Mas isso não vai acontecer. Rivaldo. Ítalo tá marcando. Não perca. Sexta-feira, às 20h30 da noite. Olha o Ítalo, protegendo bem e recupera a bola, a posse do Itabuna. O Elivelton na esquerda. Na sua casa, pelo menos nessa temporada, em 2023. Vem o Itabuna, Ítalo. Frente, a bola fica com o Itabuna. Olha o Ítalo, primeira participação dele. João Neto. Passe de canhota ali no meio. O Alexandre abriu com o Ítalo. Devolveu para o João Neto, linha de fundo, Cavalho. Ítalo. Aí a confirmação do cartão do Elivelton. Cezinha. Deu uma cavadinha, bola pro Ítalo. Matada no peito, Blaze tá na área. Cezinha já entrou lá também. Cruzamento, Blaze! Recebeu Samuel, toca mais atrás. O Giba gira a jogada lá pra direita. Vem bola pra área. Olha quantos jogadores no ataque. Cruzamento, Ítalo afasta. Toque muito curtinho agora. Blaze, lançamento. Isidoro, né, que tava no Sub-23, treinando a equipe do Vitória, já já completo, que lá vem o Leão. Charles, bom passe, recebeu dentro da área o Ítalo, a batida pro gol! Gol! Do Vitória! Da produção científica de universidades públicas. Charles, chute de longe, cai Pedro para defender, Ítalo na sobra! Gol! Alteração. Olha o lançamento, a condição é boa, olha a chance do Vitória! Gol! De Ítalo! É do Vitória!
Jota foi autorizado. Dá um passinho pro lado direito, dois pro lado esquerdo, partiu, pé direito na bola, defendeu o goleiro, voltou, Ítalo bateu! Gol! É o Vitinho saindo para a entrada do camisa 21, Paulinho. Olha o Vitória chegando, a tentativa, pode ser o gol de empate, olha o toque! De Ítalo para o Vitória. À esquerda veio o levantamento. Jorginho não foi, subiu de cabeça na trave. Gol! Vem aí o Vitória. Paulo Vitor aqui na direita. Leva na linha de fundo. Bate cruzado. Olha o gol. Cabeçada. Gol! Costa. Lucão ficando mais ali do lado direito, partiu a cobrança, defendeu o Ítalo da sobra, tá na rede, gol! Cruzamento, bola é do Vitória, tentou a finalização, a bola sobra pro Ítalo, tá sozinho, a batida pro gol, gol! Rodada eliminatória. Que grande jogada, olha só, invadiu a grande área. Ítalo bateu, perdeu a chance. Fasson tentou tocar e tocou errado. Ítalo retoma pro Vitória. Pode ser o gol rubro-negro agora. O torcedor se levanta para curtir o momento. Ítalo tabelou, soltou bem na ponta.